E aí galera, certo? Estamos aqui hoje, domingão, mó sol, dia do skate aqui em São Paulo. A galera teve que levantar cedo, todo mundo marcou de se encontrar ali na Paulista por volta das 9 horas. Comes back to me like pieces of a dream I can't remember. And I don't think you took a breath from March until September. When they sat me down and up the dose of sun. Tell us what to do. This isn't only killing you, this isn't only killing you. Mó galera, mano, muita gente, todo mundo pegando impulso, descendo, saímos da Paulista, descemos à direita ali na Avenida Consolação, direto, até os paramos ali na frente do Teatro Municipal. Muito legal, mano, muito legal, todo ano tem que ter isso, quanto mais gente, melhor, e a união faz a força, skate na veia.